Nós não temos qualquer informação sobre diligências que estejam a ocorrer, para além daquilo que é veiculado pela comunicação social um, nos últimos minutos, hora que seja. E, portanto, esclarecimentos sobre o conteúdo de investigações e diligências que estejam a ocorrer. Temos que aguardar naturalmente por esses esclarecimentos um, prestados pelas autoridades de investigação. E pelas entidades visadas. Neste momento, a única informação que nós temos no governo é a que resulta das notícias que, estão, que têm sido vincul, veiculadas pela comunicação social. Por isso, a única coisa adicional que diria e que o governo uh, uh, diria neste momento é a justiça deve funcionar e deve fazer o seu trabalho.